O assunto agora é justamente questão trabalhista. Eu estou na linha com o doutor juiz do trabalho André Braga Barreto, coordenador do Centro de Conciliação do Primeiro Grau do Tribunal Regional do Trabalho, porque a gente vai falar o seguinte: 595 milhões de reais foram pagos a trabalhadores cearenses em 2022, que representa um aumento de 36% em relação ao que foi pago em 2021. Doutor André, ótima tarde, seja muito bem-vindo aqui à Jovem Pan. Houve um aumento de 12% em relação à quantidade de ações trabalhistas registradas. Eu queria saber se esses aumentos podem ser atribuídos a que fatores, se a pandemia teve alguma influência nisso aí. Boa tarde, doutor André, seja bem-vindo. Primeiro, boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Jovem Pan. Respondendo à tua pergunta, eu atribuo pessoalmente esses números a uma multiplicidade de fatores. Primeiro, a estabilização da jurisprudência, das decisões sobre a reforma trabalhista, depois alguma demanda represada nos tempos da reforma, né? E agora os advogados e as partes já têm mais consciência e acesso à justiça sobre as demandas que eles desejam dirigir ao judiciário. Doutor, então foi um importante valor aqui pago em ações, né, indenizações trabalhistas, 595 milhões, e o que representa aí um aumento em relação, isso aqui de 2022, né, um aumento em relação a 2021. Os trabalhadores têm entendido também mais como funcionam as novas regras trabalhistas desde a reforma e buscado ainda mais seus direitos? Isso também é um fator, doutor? Exato. Como eu havia mencionado, aqui num contexto de uma ampla transformação da legislação trabalhista que ocorreu em 2017, você tem um momento ali de instabilidade, seja do lado dos empregadores, seja do lado dos empregados, e aí a jurisprudência vem, as decisões judiciais, o judiciário se posicionando e dando estabilidade a isso, as pessoas têm maior segurança para buscar os seus direitos, e eu acho que isso se reflete nesses números. Tem um dado aqui também, doutor André, que 40% dos processos foram resolvidos com acordos, né, entre o trabalhador e o empregado, e o empregador, né? O que está aí mais ou menos é dentro dessa média histórica. Eu queria também saber se é importante manter essa média, até para um equilíbrio das relações sociais também, e se é positivo, né, muitas vezes o trabalhador buscar um acordo junto ao seu empregador do que ir para processos mais longos na justiça. Eu acredito que a manutenção desses números, desse patamar de conciliação, num contexto de pandemia, ele tem um valor em si, né? Porque a perspectiva que nós tínhamos ali no contexto mais agudo da pandemia era de que, e era real essa percepção, acredito, que as empresas realmente foram bastante atingidas e a necessidade também dos trabalhadores ainda mais premente do que normalmente se tem no crédito alimentar. Então, havia uma dificuldade muito grande de se conseguir chegar a um consenso que necessita de mútuas concessões de ambas as partes, e ainda assim, né, com o trabalho da Justiça do Trabalho, no seu viés sempre conciliatório, a gente conseguiu manter esse patamar e trouxe um resultado para toda a sociedade. A gente está conversando com o juiz do trabalho André Braga Barreto, que é também coordenador do Centro de Conciliação do Primeiro Grau do Tribunal Regional do Trabalho, da sétima turma, conversando conosco aqui sobre esses números a respeito das indenizações trabalhistas no ano de 2022. Eu queria que o senhor falasse para a gente, então, quais são aí as maiores ou as mais recorrentes reclamações dos trabalhadores nessas ações trabalhistas e também se tem algum motivo para que essas reclamações sejam tão recorrentes. Bem, a natureza, acho que no mais das vezes, diz respeito às verbas, né, rescisórias decorrentes da terminação contratual, muita discussão sobre a forma como se deu o encerramento do contrato, se foi por justa causa, se foi um pedido de demissão, a discussão sobre faltas também do empregador, e no contexto da pandemia, né, pode-se dizer assim com muita clareza,
que havia muitas situações de encerramento de atividade das empresas com dispensa coletiva, e também houve uma atuação aí do Centro de Conciliação no âmbito coletivo, junto aos sindicatos, junto ao Ministério Público, sindicatos patronais e sindicatos de empregados, né, para que a gente pudesse minimizar os efeitos, seja para as empresas, seja para os trabalhadores. A sétima turma do TRT, né, tem um centro de conciliações, do qual o senhor é o diretor, e atua justamente para promover esses processos trabalhistas, né? Como é que o trabalhador que se sentir por alguma forma lesado pode entrar em contato e ter acesso a esse serviço? É gratuito? O que precisa? Sim, o SEJUSC, né, que é o Centro de Conciliação do Tribunal Regional do Trabalho da Sétima Região, ele atua tanto no primeiro grau, que é aquela primeira fase do processo, em que as partes vão à vara, como no segundo grau, quando os processos já estão em grau de recurso. Eu sou o coordenador do SEJUSC de primeiro grau, né? E os desembargadores Jefferson e Tarcísio, eles são os coordenadores supervisores do segundo grau. Seja no primeiro grau ou seja no segundo grau, obviamente o serviço ele é sempre gratuito no âmbito do acesso à justiça, né? As partes a qualquer tempo, seja no início do processo, seja quando já há uma sentença, ou mesmo quando está em recurso, ou até mesmo quando já está na fase de cobrança, né? Que a gente chama de fase de execução, as partes podem solicitar ao SEJUSC, que é a inclusão do seu processo em pauta, podem solicitar até mesmo a vara, fala com o seu advogado, ele se dirige ao centro de conciliação e solicita a inclusão em pauta. Em relação ao e-mail de contato, posso passar aqui, que é sejusc1g@trt7.jus.br, para os processos que estão em primeiro grau, né, que ainda não tem sentença, não tem recurso, e sejusc2g@trt7.jus.br para aqueles processos que estão no segundo grau, né, quando já está na fase do recurso. Perfeitamente, quero agradecer demais ao juiz do trabalho André Braga Barreto, coordenador do Centro de Conciliação do Primeiro Grau do Tribunal Regional do Trabalho da Sétima Região. Muito obrigado por sua atenção em conversar conosco, doutor. Obrigado e boa tarde a todos. Boa tarde, são 4 horas e 17 minutos. Eu vou repetir o dado que foram R$ 595 milhões de reais pagos a trabalhadores cearenses em 2022 em indenizações por processos trabalhistas levados ao TRT, que é o Tribunal Regional do Trabalho. E mais um dado é que cerca de 40% dos processos foram resolvidos por meio de acordos, né, entre o empregado e o empregador.